Boa tarde a todos e a todas. Sejam bem-vindos de volta à segunda parte da série de webinars da regulação tributária da economia digital na reforma tributária. Conforme já anunciado, essa segunda parte tem como objetivo a gente debater com alguns queridos colegas a tributação da economia digital nos tribunais brasileiros, dando aqui um enfoque mais jurisprudencial, mais um enfoque de realismo, aquilo que a gente tem visto nos nossos tribunais e aquilo que os nossos tribunais vêm conformando, então, nesse direito tributário da economia digital ou digitalizada. O objetivo hoje é justamente ver e ouvir um pouco da experiência desses queridos colegas, especialmente da esfera profissional deles, da advocacia, dos tribunais, principalmente. E, portanto, antes de mais nada, gostaria de saudar com muito carinho os queridos alunos e alunas que estão aí, que estão nos brindando, os colegas, amigos, e que estão aí com a gente até final de novembro. E o objetivo também é que a gente estenda essas palestras até o final de novembro, para tentar, então, ver essa temática maior da regulação tributária da economia digital, com esse viés também da reforma tributária, da forma mais ampla possível. Então, foi para isso que a gente iniciou, de uma forma mais geral, falando sobre a regulação de novas tecnologias. Hoje a gente vai fazer essa abordagem bastante jurisprudencial, para então a gente avançar para a perspectiva das finanças públicas ou do impacto nas receitas públicas, avançar sobre perspectivas mais concretas da tributação do consumo no Brasil, e aí então terminar com a abordagem internacional com convidados estrangeiros, inclusive o professor Joachim Engel, da Universidade de Münster. Mas antes de mais nada, nós precisamos aqui fazer um disclaimer tradicional da instituição, e segundo qual as manifestações que são expressas por integrantes dos quadros da Fundação Getúlio Vargas e por convidados que participam dos eventos e transmissões online, representam exclusivamente as opiniões dos seus autores e não necessariamente a posição institucional da FGV. Reiteramos também que todos aqui presentes concordam em participar deste evento de forma espontânea. E com isso, autorizam o uso da sua imagem para essa transmissão, que ficará disponível posteriormente nos canais oficiais da FGV. E é com muita alegria que eu saúdo aqui, queridos colegas, tanto de vida acadêmica como de profissão, o doutor Gustavo Brigagão e o doutor professor Sérgio André, que muito nos honra aqui com a sua presença, já fazendo um esclarecimento inicial antes da apresentação prévia de cada um dos colegas, que o nosso querido colega, doutor Maurício Faro, infelizmente não pôde participar, teve um imprevisto nas últimas horas e infelizmente não pôde comparecer. Mas, de todo modo, temos aqui muita discussão aqui para a gente desenvolver com o Dr. Gustavo Brigagão e o professor Sérgio André. Aqui eu agradeço novamente pela presença, conhecendo a agenda apertada que eles têm, os compromissos que eles têm, mesmo assim, eles estão com a gente. E estabelecemos aqui uma prévia ordem de apresentação, e após as apresentações, a ideia, então, é a gente ver as perguntas que foram feitas pelo público e fazer um pequeno debate em torno da temática aqui do dia, inclusive à luz de recentes decisões aí da Suprema Corte. Então, de imediato, agradeço novamente ao público que está aqui, aos queridos e alunos especialmente, e saudando aqui o Dr. Gustavo Brigagão, que é sócio for no escritório Brigagão Duque Strada, e que também é diretor e presidente da ABDF e que vem acompanhando aqui boa parte também das discussões acadêmicas, especialmente no Rio de Janeiro e em São Paulo. Então, de imediato, já
passo a palavra para o doutor Gustavo Brigagão, lembrando que vai ter um pouquinho mais de tempo para falar hoje, então, se precisar passar um pouquinho de 20 minutos, até 30 minutos, não tem problema. E, ato contínuo, a gente passaria a palavra para o professor Sérgio André. Doutor Gustavo Brigagão, muito obrigado pela presença e a palavra é toda sua. Meu querido amigo professor Sérgio André, em meu lugar, eu queria dizer que é uma imensa satisfação estar aqui com os senhores, tratando aqui dessa questão que é tão atual, atualíssima, na verdade, tendo visto o julgamento do Supremo Tribunal Federal de ontem, tratar dessa questão que é absolutamente necessária, que vem atordoando as mentes de todo o mundo, de todo o planeta, não só aquelas mais ligadas à tributação, às atividades tributárias no Brasil, mas é uma questão que vem trazendo muitas discussões, muitos debates ao redor do planeta. Eu sinto muitíssimo que o nosso querido amigo Maurício Faro não esteja presente, porque ele seria um bom debatedor aqui desse tema, principalmente em função de questões, inclusive, processuais que podem surgir aí em decorrência desse julgamento de ontem do Supremo Tribunal Federal. Bom, mas antes de nós chegarmos nessa decisão, eu gostaria de fazer uma espécie de um panorama geral a respeito dessas questões da tributação da economia digital. Essa nova economia, ela trouxe desafios que há algumas décadas atrás seriam absolutamente impensáveis, tanto no que diz respeito à visão que os estados têm da forma de tributação das suas atividades, quanto dos contribuintes. Nós tivemos, nosso sistema tributário nacional, por exemplo, nasceu com a Emenda Constitucional 18 de 65, em um mundo completamente diferente desse que nós vivemos. E nós temos até hoje aqui no Brasil aquela sistemática de tributação prevalecendo, em vista que a Constituição Federal de 88 não mudou aquela sistemática de 65. Nós continuamos com uma tributação indireta espraiada entre as três esferas da federação. E naquela época o mundo era um mundo físico, era um mundo que as mercadorias circulavam efetivamente, os serviços eram resultado de uma atividade humana. E hoje em dia as coisas mudaram completamente. Nós temos negócios que são absolutamente disruptivos, que nós estamos, com o avançar do tempo, nós estamos passando a nos habituar a eles, o cloud computing, o streaming, as criptomoedas, internet das coisas, impressão 3D, não é? Circulação de mercadorias, hoje em dia se faz através de um e-mail ou de uma mensagem que seja enviada de uma ponta a outra. Plataformas de economia compartilhada, isso fez com que a maior empresa de transporte do mundo não tenha um carro, a maior empresa de hotelaria do mundo não tenha um apartamento. São todas atividades que passaram a ser de intermediação. O e-commerce, o marketplace. Enfim, é um outro mundo que nós vivemos. E, como eu disse inicialmente, não só o Brasil enfrenta problemas em como passar a encarar essa nova realidade como o mundo inteiro. Porque a tributação tradicional, ela deixou que essa tributação tradicional, que era baseada em bens tangíveis, em estabelecimentos físicos, de uma hora para outra, viu-se diante de uma situação em que os estabelecimentos não eram mais físicos, poderiam se estabelecer em qualquer lugar. Por sua vez, o adquirente desses serviços e mercadorias que eram comercializados nesse novo cenário, esse consumo poderia ser feito em qualquer lugar, numa viagem de um ponto a outro do planeta. Então, o estabelecimento não se estabelece em lugar algum, o consumidor não se estabelece em lugar algum. E nós criamos uma dificuldade muito grande de tentar adaptar aquelas regras que existiam no que diziam respeito a estabelecimentos permanentes, onde a localização dos estabelecimentos, a localização do consumidor. Essas regras todas foram postas à prova. E, obviamente, em decorrência disso, houve
uma utilização arrojada de planejamentos fiscais agressivos no mundo inteiro. Então, as empresas começaram a trabalhar com esses conceitos que eram da economia, que eram da economia que existia anterior à digital, anteriormente à digital, e começaram a trabalhar com esse conceito de configuração de estabelecimentos, de onde eles deveriam se estabelecer, onde se deveria considerar qual seria o elo de conexão que deveria determinar o ente tributante, enfim, em função de todas essas operações. No mundo, nós tivemos, começando lá com a nossa convenção de Ottawa, nos anos 90, nós já tivemos uma preocupação em que a tributação não fosse utilizada como forma de interferir na realização dessas novas operações que naquela época surgiam. Né? Então, a Convenção de Ottawa determinou que houvesse uma neutralidade na tributação e, por meio da tributação, não houvesse qualquer interferência na utilização dessas novas tecnologias. Mas, em função desses planejamentos fiscais, que eu me referi há pouco, nesses planejamentos fiscais chamados arrojados, o mundo começou a reagir. E isso veio através do, em 2015, com o plano BEPS. Né? Uma série de, são 15 planos de ação que foram criados com o objetivo de tentar lidar com essa nova realidade da criação desses planejamentos mais arrojados. Então, o plano BEPS, ele se baseia num tripé de coerência, substância e transparência, tentando estabelecer, através de 15 ações, determinadas direções ou diretivas que regulassem ou que orientassem os países da forma como lidar com isso. E, obviamente, as novas tecnologias não ficaram fora disso. Pelo contrário, o primeiro plano de ação desses 15, ele é destinado a regular, orientar como deve ser tratada a tributação dessas novas tecnologias. E um dos aspectos que são muito importantes no que diz respeito a esse plano de ação é justamente o fato de que a economia digital, de tão sedimentada no cenário atual, ela deve ser tratada como a própria economia. Então, por isso que no plano de ação 1, você, na verdade, você aplica ou adapta os outros planos de ação que dizem respeito à economia tradicional, porque não haveria sentido que você, se a tributação, se a economia digital, ela é tida como sendo a própria economia, não haveria razão para que você criasse regras específicas. Você teria que, na verdade, adaptar as regras contidas nos outros planos de ação, de forma que não houvesse nenhuma segregação das operações digitais em relação às transações que fossem feitas pela forma tradicional. Não haveria soluções isoladas pelo plano de ação 1. Houve uma intensificação muito grande de disputas entre os estados da residência e de fonte. Isso é algo que vem, que, na verdade, ocorre até hoje. Né? No relatório provisório, no Interim Report de 2018, tentou-se, inclusive, porque os países, obviamente, os países de onde localizadas as grandes empresas chamadas GAFAM, eu me refiro aqui aos Estados Unidos, a Google, a Facebook, enfim, todas essas empresas de novas tecnologias, eles, obviamente, não interessa uma transferência da tributação para países onde localizado o mercado consumidor desses bens e serviços que são prestados por essas empresas. Mas queria-se chegar a um consenso. Esse consenso era previsto para que se chegasse até 2020, mas essa meta não foi atingida. E, muito em decorrência dessa resistência dos Estados Unidos, e houve o surgimento de medidas unilaterais por vários países. Né? Medidas essas que eram baseadas
ou inspiradas numa proposta feita pela Comunhão Europeia, que era do Turnover Tax, né? Então, houve medidas que foram tomadas por países como Áustria, França, a Grécia, a Hungria, Itália, Holanda, Nova Zelândia, Espanha, Turquia, Reino Unido, enfim, vários países tomaram medidas unilaterais que muito, isso ia muito contrariamente ao que se havia pré-estabelecido no sentido de que houvesse uma regra que fosse consensada. Mas o relatório agora da OCDE de outubro de 2020, ele analisa os dois pilares que foram estabelecidos como uma proposta consensual por parte dos Estados para tentar resolver o pilar número um, que é a criação de um novo nexo de alocação dessa competência tributária, e o pilar número dois, que estabeleceria ali um nível mínimo da tributação corporativa para se evitasse a transferência artificial de lucros. Bom, esse é o panorama internacional, vamos chamar assim. E o que houve no Brasil? No Brasil, nós vimos que no plano internacional nós temos um contribuinte arrojado, que é um contribuinte que se utiliza de planejamentos fiscais agressivos para tentar escapar à fiscalização. O que nós temos no Brasil é o contribuinte acuado. É o contribuinte arrojado versus o contribuinte acuado. Contribuinte acuado muito em razão dessa repartição de competências que me referi há pouco, que foi feita lá em 65 pela Emenda Constitucional 18. Por essa emenda, como eu disse, atribuiu-se a tributação indireta às três esferas da federação, isto é, a União com IPI, ICM, naquela época, ICMS, com a Constituição Federal de 88, aos estados, o ISS aos municípios, e uma competência tributária que é estabelecida com base em conceitos que são definidos pela Constituição Federal. Então, aos estados atribui-se a incidência do ICM, o atual ICMS, sobre a circulação de mercadorias, e o ISS, a tributação dos serviços. Sendo que esses conceitos, eles, se nós formos verificar qual era a aplicação desses conceitos lá em 1965 e mesmo em 88, nós verificamos que esses conceitos eram clássicos, eram conceitos clássicos, no sentido de que isso até inclusive foi estabelecido pelo próprio Supremo Tribunal Federal em julgamentos posteriores, no sentido de que a mercadoria seria um bem incorpóreo, para utilizar a terminologia a que se referiu o ministro Sepúlveda, pertence, quando fez esse julgamento lá em 1998, 98, se não me falha a memória. Ele diz o seguinte: mercadoria é um bem corpóreo que é objeto de circulação, objeto de mercancia, e é esse bem que tem que ser atingido, tem que ser tributado pelo ICMS. E o serviço, houve sempre aquela dicotomia entre a obrigação de fazer ou utilidade econômica. O Supremo Tribunal Federal vacilou num determinado momento, num primeiro momento entendeu que utilidade econômica, no segundo, depois, num overruling, na casa dos guindastes, ele voltou atrás e disse que seria obrigação de fazer, e de lá para cá existe uma oscilação jurisprudencial ou uma indeterminação jurisprudencial, uma sinalização de possível mudança desse entendimento jurisprudencial em decorrência dos acórdãos que foram proferidos em relação a leasing, planos de saúde, franquia, mais recentemente, apostas esportivas, enfim, foram decisões que mostram uma possível mudança dessa conceituação de obrigação de fazer e voltar à utilidade econômica. Mas o fato é, o que eu extraio disso, sem querer dizer o que está certo ou o que está errado, é que, neste momento de insegurança jurídica, em função dessa diversidade de competências atribuídas a diferentes entes políticos tributantes, o que há é que o Supremo Tribunal Federal
quando vai examinar um conceito de mercadoria e elastece esse conceito de mercadoria, como fez na própria medida cautelar que foi julgada em relação a esse caso, que essa ação direta de inconstitucionalidade foi julgada ontem, a ação direta de inconstitucionalidade de 1945, houve essa medida cautelar há 20 anos atrás, é outro problema também nos assusta muito o fato de o tribunal demorar 20 anos para discutir a existência de uma tecnologia que já não é mais nova, que já nem existe mais, que é o download de software. Hoje em dia não se faz na nuvem. Enfim, mas ali o Supremo Tribunal o que que fez? Ele elasteceu o conceito de mercadoria. Então disse, olha, mercadoria, isso que nós mesmos, o Supremo Tribunal Federal, entendíamos antes, passamos a não entender mais. Então, conceito de mercadoria deixou de ser um conceito de bem incorpóreo, passou a ser, mercadoria poderia ser bem incorpóreo também, elasteceu esse conceito. Deixou os estados muito felizes, os municípios preocupados, porque isso diminui a competência dos municípios. E, ao mesmo tempo, em relação aos municípios, quando, reexaminada, como eu disse há pouco, a obrigação de fazer como delimitadora da existência do conceito da adaptação, a adequação ao conceito de serviço, o que que o Supremo Tribunal vem fazendo? Ele vem ampliando novamente o conceito e dizendo o seguinte: olha, serviço não existe somente se nós estivermos diante de uma obrigação de fazer. Pode ser uma mera utilidade econômica. O andar da jurisprudência caminha nesse sentido. Então, houve com isso um elastecimento do conceito de serviço. Deixa os municípios muito felizes, mas a competência dos estados, ela é, na verdade, ela é atingida com esse aumento do campo de incidência do ISS. Então, nós vemos com isso é que o Supremo Tribunal Federal, em vez de diminuir ou de dirimir o conflito de competência entre estados e municípios, ele acaba incentivando ou dando munição para que esse conflito se assevere. Na Constituição Federal, a solução que nós temos para o conflito de competência está no artigo 146 da Lei Maior, quando ele diz com todas as letras que cabe à lei complementar dirimir conflitos de competência. Então, todas as vezes que nós estejamos diante de uma situação de conflito de competência, a lei, o legislador complementar, é quem deve dispor sobre como esse conflito deve ser dirimido. Esse conflito de competências, ele gera uma insegurança jurídica absoluta. E, como eu disse, gera e fornece fundamentos para que os legisladores estaduais e municipais, ou mesmo o legislador federal, estabeleça regras que são absolutamente contraditórias. Porque se nós formos ver, por exemplo, o que se dá com os softwares, o caso que foi julgado ontem, nós temos na Lei Complementar 116 um item entre os serviços tributados, o item 1.05, dizendo com todas as letras que o licenciamento ou cessão de direito de uso de programas de computação está sujeito à incidência do ISS. Então, é a própria lei complementar que, como eu disse há pouco, nos termos do artigo 146, uma das suas funções é exatamente a de dirimir conflitos de competência. Ele vem e diz que o licenciamento ou cessão de direito de uso de programas de computação está sujeito à incidência do imposto municipal. No entanto, se nós formos ver a legislação do ICMS, mais precisamente os convênios editados pelo Confas, nós vamos verificar ali que o convênio 181 e o convênio 106, 181 de 2015 e 106 de 2017, eles dão todos os fundamentos para que haja a incidência do ICMS sobre essas mesmas operações com programas de computação, com software. Na medida em que no primeiro convênio ele pressupõe, ele permite uma redução de base de cálculo nas operações que tenham por objeto esses bens, o que obviamente pressupõe que haja incidência, senão não haveria que se falar na redução de base de cálculo,
E o convênio 106 de 2017, ele vem e disciplina efetivamente todas as formas de cobrança do ICMS sobre essas operações, e ainda diz que ela se aplica a pagamentos periódicos que digam respeito ao licenciamento dos softwares, o que faz com que mesmo as operações ocorridas em nuvem, elas sejam tributadas pelo imposto. Aquela decisão do Sepúlveda Pertence, em que havia sido estabelecido que, olha, os softwares de prateleira seriam tributados pelo ICMS e os softwares para usuário final seriam tributados pelo ISS, o convênio 181 vem e diz que não, que olha, seja comercialização por qualquer meio, inclusive aquelas operações que sejam efetuadas por meio de transferência eletrônica de dados, elas são, sim, tributadas pelo ICMS. Ou seja, como eu disse, a decisão do Supremo Tribunal Federal e a própria estrutura do sistema tributário nacional acabou permitindo que esse conflito de competência fosse agravado, foi muito agravado em função da indenização do tribunal que deveria julgar isso em última instância, lá do Supremo Tribunal Federal. Obviamente, essas leis nacionais, tanto a lei complementar quanto o CONFAS, dispondo de maneira conflituosa, como eu demonstrei, gerou para os estados e municípios legislações locais que dispuseram de forma completamente conflituosa, né? No São Paulo, o estado de São Paulo e o município de São Paulo, há regras de ambos no sentido de que essas operações devem ser tributadas ou pelo ICMS ou pelo ISS, conforme o caso. Então, a situação é muito ruim e gera uma insegurança jurídica absoluta. Aí nós acabamos na decisão que não acabou ainda, porque na decisão o ministro Fux pediu vista e ainda falta o ministro Castro também, que possivelmente votará nesse caso. Mas nós tivemos aí uma decisão que eu não sei se vocês acompanharam essa decisão ontem, mas eu tive uma certa perplexidade, uma certa dificuldade em entender qual será o resultado disso. Porque o que nós tivemos é que na discussão de que tributo incidiria, se seria o ICMS ou o ISS, nós vimos que a ministra Carmen Silvia e o ministro Fachin, o ministro Fachin votaram no sentido de que seria o ICMS o tributo incidente. Tá? O ministro Toffoli, que havia pedido vista no primeiro julgamento, ele entendeu que não, que seria o ISS. E adotou, inclusive, uma linha de raciocínio segundo o qual nós deveríamos verificar as tributações mistas, as situações fáticas em que pudesse haver a incidência do ICMS e do ISS, qual era a regra que regeria essa situação? A meu ver, nós estamos diante de uma tributação mista. E a tributação mista todos nós conhecemos. Se nós tivermos um serviço que não seja tributado, não esteja inserido na lista de serviços tributados pelo ISS, se houver fornecimento de mercadorias com esses serviços, o ICMS incide sobre tudo. Se nós estivermos numa situação em que haja o serviço esteja elencado na lista de serviços tributados pelos municípios e não houver nenhuma ressalva de incidência do ICMS, o ISS incide sobre tudo. E se houver essa ressalva, incidirá ISS sobre os serviços e ICMS sobre as mercadorias fornecidas. Isso nas situações em que há um fornecimento de uma mercadoria e que há o fornecimento de um serviço. Mas não é o que ocorre no caso em exame.
O que ocorre no caso do exame é saber se eu posso considerar esse bem mercadoria ou se eu tenho que considerá-lo como serviço. Ou é uma coisa ou outra. Essa diferenciação entre operações mistas, ou essa que eu acabei de me referir, ela existiria quando havia ainda um suporte físico. E aí você poderia dizer que, olha, sobre o suporte, tem um fornecimento de uma mercadoria que é um suporte físico e uma outra utilidade. Então, eu poderia querer saber se a existência do suporte físico faria com que a incidência do CMS poderia abranger também essa utilidade ou não. E os estados, diga-se de passagem, sempre adotaram regras no sentido de que o suporte físico, que seria a única parcela tributável nessa operação, seria o valor do suporte físico, normalmente é o dobro do suporte físico. Mas agora nós temos uma nuvem. Nós só temos a utilidade sendo fornecida. E a dúvida é se haveria a incidência do ICMS ou do ISS, se isso seria mercadoria ou se seria serviço. Então, foi a primeira dúvida que me surgiu. Depois veio o ministro Alexandre e disse que, na verdade, isso era algo global, que deveria ser essa operação deveria ser vista de forma global. Nós deveríamos analisar a floresta, as árvores. Então, essa floresta seria, na verdade, uma prestação de um serviço, portanto, deveria ser tributada pelo ISS. O ministro Barroso seguiu na mesma linha, dizendo que era o ISS, a ministra Rosa Weber também, o ministro Lewandowski também se encaminhou nessa situação. Então, nós tivemos 5 votos dizendo que o ICMS não poderia decidir que seria o ISS. Foi dito com todas as letras que o imposto incidente seria o ISS, apesar de nós estarmos tratando de 2 ações diretas de inconstitucionalidade que tinham por objeto exclusivamente a incidência ou não de ICMS. Isso nós não podemos nos esquecer. Porque havia um outro recurso extraordinário, com repercussão geral, que tratava da inconstitucionalidade do item 1.05 da Lei Complementar 116. Mas esse recurso extraordinário ele não foi posto em julgamento juntamente com as adjuntas. Então, essa decisão ela não era para saber se incide o ICMS, era para se dizer se podia ou não haver a incidência do ICMS e, consequentemente, ser declarada a inconstitucionalidade das normas do Mato Grosso e de Minas Gerais, que eram objeto das adjuntas que foram julgadas ontem, a 5659 e a 1945. Mas nós tivemos, portanto, ministra Carmen, ministro Fachin, ICMS, ministro Toffoli, Alexandre, Barroso, Rosa Weber e Lewandowski, pelo ISS. O ministro Gilmar Mendes manteve a orientação anterior do Supremo Tribunal Federal, no sentido de que o software de prateleira deveria sofrer a incidência do ICMS e os softwares por encomenda para consumidor final deveriam sofrer a incidência do ISS. Então, ele aceita o ICMS em algumas situações, que seriam os softwares de prateleira. Então, ele não declara a inconstitucionalidade da norma, porque é possível, sim, a incidência do ICMS em relação aos softwares, ainda que comercializados em nuvem, que tenham por objeto softwares que sejam comercializados em série e não por encomenda. E o ministro Marco Aurélio e julga o que lhe foi perguntado, que é a não incidência do ICMS, porque ele entendeu que seria inconstitucional, se apegando ao fato de que não haveria ali um bem corpóreo, também mantendo a jurisprudência anterior do STF. Então, ele não disse se haveria ou não a incidência do ISS. Hoje eu li de manhã, em um desses veículos da mídia, dizendo não, foi 6-0 pelo ISS. Não foi 6-0 pelo ISS. O ministro Marco Aurélio não disse que incidia ISS. Até porque ele não poderia dizer. Porque licenciamento de uso de software, tendo visto que software é considerado como bem móvel, um direito autoral é considerado como bem móvel, seria equivaleria a uma licença de uso de um bem móvel que tem a mesma natureza de locação. Nós não podemos nos esquecer que a súmula 31
ela surge de uma tese que foi apresentada ao tribunal pelo próprio ministro Marco Aurélio, que deveria haver obrigação de fazer. Então, eu não imagino que o ministro Marco Aurélio, se examinasse a constitucionalidade do item 1.05, que ele fosse entender que esse item seria constitucional. Eu não acho que ele chegaria a essa conclusão. E nem ele chegou, pelo que eu entendi do voto que ele proferiu ontem, ele não chegou a essa conclusão. Ele simplesmente declarou a inconstitucionalidade da incidência do ICMS, porque ali nós não estaríamos diante de uma mercadoria. Então, o que nós temos? Nós temos, até agora, nós temos dois votos pelo ICMS, cinco votos pelo ISS, um voto pelo ICMS e ISS, e um contra ICMS, e não necessariamente favorável ao ISS. E ainda houve uma modulação de efeitos, que diz que essa nova posição do tribunal só valerá após a publicação da ata, obviamente, se prevalecer a tese da inconstitucionalidade. Óbvio que eu acho que é esse que será o resultado, faltam somente os votos do ministro Fux e do ministro Cássio. Acho que será também nesse sentido. Então isso significa dizer que como é que ficam, essa é uma outra dúvida que eu tive, como é que ficam os autos de infração de não pagamento de ICMS até agora? Eles são declarados bons para software de prateleira, porque era a jurisprudência que prevalecia até agora. Se ela vale só efeitos ex nunc a partir da publicação da ata, todos os autos de infração de ICMS que forem relativos a softwares de prateleira são bons. E todos os que sejam relativos à incidência do ISS, a contrário do censo, são ruins. É essa a posição? Não sei. Agora, no meu modo de ver, nós temos a questão que nós temos, se eu estivesse julgando, como eu julgaria isso? A minha posição ela é um pouco mais radical. Porque essa discussão toda, ela mostra só uma coisa, na minha visão. É que nós não estamos em algo que possa se adequar ao conceito de mercadoria, nem ao conceito de serviço. Não se adequa ao conceito de mercadoria porque não há um bem corpóreo. Como sempre nós entendemos ser mercadoria, como o Supremo Tribunal Federal entendeu ser mercadoria até o julgamento daquela medida cautelar. Se não é a mercadoria, pelo menos há uma grande dúvida nesse sentido, porque a jurisprudência prevaleceu por mais de uma década nesse sentido. Nós também não estamos no conceito de serviço, de acordo com a jurisprudência que também prevaleceu nesse sentido, também por mais de uma década, no Supremo Tribunal Federal. Então, nós estamos diante de algo novo, como efetivamente é. Acho que ninguém discute isso, que essas novas tecnologias são absoluta novidade, principalmente se comparadas com aquela época em que o nosso sistema tributário nacional foi criado. Nada disso era sequer sonhado, a não ser em filmes de ficção científica. Né? E o que nós estamos fazendo aqui agora, em 65, era obra de ficção científica. Tá? Nós conversando aqui de forma virtual, um vendo o outro, ainda sendo assistidos por várias pessoas. É absoluta ficção científica. Mas aí alguns diriam, mas é uma riqueza que circula, a venda desse software gera uma circulação de riqueza, ela tem que ser tributada pelo IPI, ou pelo ICMS, ou pelo ISS. Um dos três tributos tem que incidir. E eu pergunto, por quê? O nosso sistema tributário nacional, ele determina competências com base em conceitos. Então, se estiver dentro deste conceito, há incidência sim dos tributos. Se estiver fora, não. E se, por acaso, não estiver em nenhum desses conceitos utilizados pela Constituição Federal para utilização da determinação de competências tributárias, nós não temos que ter incidência alguma. E, para isso, eu lembro uma lição do nosso, que já me encaminhando para o final, do nosso querido mestre Alberto Xavier, em que ele diz com todas as letras, se me permitem, eu vou ler o trecho pequeno, dizendo o seguinte: os princípios da igualdade, da capacidade contributiva, não têm uma função
positiva ou preceptiva de ordenar ao legislador a tributação de toda e qualquer manifestação de capacidade contributiva. Esta ordem simplesmente não existe na Constituição. Ela depende de lei ou de uma competência que seja atribuída pela Constituição aos entes políticos. E a partir do momento em que haja uma lei instituidora com um fundamento na Constituição, uma lei instituidora dessa incidência, aí sim eu posso estar diante de uma relação jurídica que se estabeleça constitucionalmente entre o Estado e o contribuinte. A solução qual seria, então? Deixar sem tributação? Eu acho que não. Eu acho que exatamente por estarmos diante de uma novidade, eu acho que o julgamento de ontem mostra muito claramente o quanto os ministros estão perdidos diante dessa dificuldade de conciliação dessas novas operações. Nós estamos diante de um fato gerador novo. É um fato gerador novo, que não se confunde nem com mercadoria, nem com serviço. E a Constituição Federal diz o que fazer nessas circunstâncias. É o exercício da competência residual da União. Está lá no artigo 154, inciso 1 da Constituição Federal. A União poderá instituir impostos novos sobre fatos geradores, bases de cálculo que não seja não cumulativo, tudo bem, mas que sejam fatos geradores e bases de cálculos não inseridos na competência dos estados e dos municípios. É exatamente essa situação. Exatamente a dificuldade da conceituação dessas atividades como mercadorias ou como serviços é que mostra que nós estamos diante nem de um nem de outro. Ah, mas os estados, politicamente, isso seria inviável. Os estados e municípios não aceitariam perder as suas receitas em razão disso. Ah, é só repartir essas receitas entre estados e municípios. Mas, pelo menos, isso geraria para os contribuintes segurança jurídica. Segurança jurídica, que é o que o contribuinte brasileiro mais quer. O contribuinte brasileiro quer simplicidade, quer segurança jurídica e ter um julgamento imparcial. É isso que o contribuinte brasileiro quer. E nós não estamos tendo nada disso atualmente no Brasil, em relação à matéria tributária. Então, eu acho que essa seria a solução para resolver essa questão de uma vez por todas. E correta juridicamente, porque o que está acontecendo é que o Supremo Tribunal Federal está dando voltas e voltas para chegar ao resultado que me parece bom. Se eu tivesse que julgar isso entre ICMS e ISS, entre um e outro, necessariamente, se não houvesse essa terceira, a possibilidade de se dizer não é nenhum nem outro, como é o que eu acho que o ministro Marco Aurélio vai acabar dizendo, quando ele for julgar o recurso extraordinário com repercussão geral sobre a constitucionalidade do item 1.05, e acabar dizendo isso, que não é nenhum nem outro, eu diria que seria o ISS, o tributo incidente. Por uma razão só. Porque está dito em lei complementar que a norma que está lá na Constituição Federal, no artigo 146, como dirimidora do conflito de competências. Mas, enfim, eu encerro, então, fazendo menção na reunião do G20 em Fukuoka, o José Gurria, que é o secretário-geral do OCDE, ele parafraseando Benjamin Franklin, ele disse que a única coisa inevitável é a morte e os impostos. Mas o problema com as novas tecnologias é que aqui não se sabe quais impostos, quantos, por quem e a quem e como pagar. Essa é que é a grande confusão que existe no que diz respeito a essa tributação da economia digital. Eu fico agora ansioso aí para escutar o nosso querido professor Sérgio André. Certamente vai iluminar o nosso caminho na solução desses problemas. Muito obrigado, professor Gustavo. Muito obrigado pelo convite. Foi um grande prazer participar aqui da FGV. Mais um momento. Muito obrigado, doutor Brigagão. Ouvindo você, parecia que a gente já tinha sentado longamente e discutido sobre isso, tamanho o alinhamento aqui que eu já pude observar, já fiquei bem feliz com o nosso alinhamento e
Na verdade, a gente não combinou, né? A gente não combinou antes. Mas eu fico feliz aqui de ver que tem um alinhamento tanto acadêmico como profissional, porque eu pude observar aí várias colocações que vêm de um dia a dia forense, né? A gente sente muita coisa do dia a dia forense e enxerga, né, a vida como ela é, né, nessa matéria. E aí talvez a gente consiga enxergar com uma nitidez mais adequada, né, o que realmente está em jogo. Mas eu agradeço já, eu estou curioso para ouvir depois as perguntas, né, do público. Tem algumas perguntas aqui para fazer também. Mas de imediato, conforme a gente combinou e planejou, eu queria passar a palavra para o doutor, professor Sérgio André Rocha, que é livre docente pela USP e professor da UERJ, aqui em Rio de Janeiro, é sócio fundador do seu escritório, tem também uma ampla competência, experiência aqui, tanto na vida acadêmica como profissional, especialmente internacional. Eu sempre fui fã do professor Sérgio, especialmente academicamente, acompanhando, lendo seus livros. Me lembro ainda, eu na graduação, eu sou um pouco mais jovem, talvez, posso dizer isso, eu ainda me lembro na graduação, lendo os livros do professor Sérgio, então, e hoje estar aqui junto, para mim é uma alegria, é uma satisfação, é fantástico isso. Então, professor Sérgio, obrigado mais uma vez pela presença, quero lhe passar a palavra de imediato para você ter mais tempo ainda para falar, tá bem? Obrigado por tudo. Eu que agradeço, Gustavo, é um prazer enorme estar aqui com vocês, retornar à FGV, eu que fui professor da FGV até ali os idos de 2010, eu saí da FGV quando migrei para a UERJ, mas é sempre bom retornar aqui à FGV e estar com você, com os Gustavos, né? Então, te parabenizar por esse ciclo de eventos, né? Agradecer por ter me colocado junto aí do meu amigo Gustavo Brigagão, a gente que está sempre aí nos eventos junto, Gustavo que vem fazendo esse trabalho, né, belíssimo aí à frente da ABDF. Acho que vale depois, Gustavo, fazer aí a propaganda do Congresso, que está chegando, né? Já está na esquina. Deixo o jabá para o Gustavo fazer mais adiante, já que ele vai ter os dados mais na cabeça. Mas é uma alegria estar com vocês aqui, e não só isso, discutindo esse tema, né? Que é um tema que a mim me interessa demais. Então, é verdade que o Gustavo já fez, né, boa parte do trabalho, então... vai sobrar pouco aqui agora para eu poder tentar agregar alguma coisa. Eu vou fazer começar a falar dessa questão toda de tributação e digitalização da economia. É engraçado que hoje de manhã eu estava participando também de um webinar na escola da AGU, e embora não fosse o tema, acabei passando muito brevemente por essa questão que eu vou abordar agora, e já falei sobre esse tema em outros eventos sobre tributação e digitalização da economia, que eu acho que, só fazer um mini parênteses, vocês me perdoem, uma das contingências desse nosso momento, né, é que a gente participa dos eventos de casa, né, e aqui nas minhas cercanias chega uma hora que parece que todos os apartamentos resolvem fazer obra, então está um batuque danado, não sei o quanto, né, isso vai na transmissão, né, mas fica aí, fica as minhas desculpas, mas infelizmente eu não tenho controle sobre a liberdade de construção alheia, né, então está rolando um certo batuque aqui, mas eu espero que não atrapalhe aqui as colocações. Então, voltando ao que eu ia dizer, eu acho que a primeira coisa importante quando a gente começa a falar de tributação e digitalização da economia é a gente tentar, de alguma maneira, separar os diferentes problemas ou questões ou desafios tributários que a digitalização da economia traz. Porque eu noto no discurso tributário, né, uma certa uniformização de coisas diferentes, né? Então, se fala, porque a economia digital, é economia digital, e eu tenho insistindo, não existe a economia digital. Existe a digitalização da economia, que é um fenômeno absolutamente multifacetado e que gera desafios tributários da mais variada natureza. E que eu acho que tem penetrado o discurso tributário no Brasil de uma maneira muito equivocada. Então, eu vou falar primeiro de quatro grandes blocos de questões relacionadas à digitalização da economia, para depois fazer a transição para essa discussão
sobre a decisão do Supremo. Acho que o primeiro grande bloco, de questões relacionadas à digitalização da economia e ao grande problema de tributação internacional está relacionado à tributação da renda, ou seja, aos critérios de distribuição de receita ou de distribuição de poder tributário no contexto internacional, Então, a tributação internacional, ela teve o seu desenho, estabelecido no final do século XIX, início do século XX, tendo como referência uma economia absolutamente estática, Então, quando se estabeleceram os critérios de alocação de poder tributário entre os países, o referencial era um modelo econômico estático, o um modelo econômico da Segunda Revolução Industrial, por isso que um dos critérios base, do regime fiscal internacional ainda hoje é o critério de estabelecimento permanente, que é um conceito que vem da legislação comercial prussiana, de meados do século XIX. Então, a tributação internacional, ela foi estruturada em cima da lógica, da atividade econômica fixa. A digitalização, ela derruba os pilares, sobre os quais foi construída, a tributação internacional, foi estabelecida a tributação internacional. E aí a gente tem essa série de discussões que o Gustavo, bem, descreveu, que iniciaram, na ação 1 do projeto BEPS, hoje estão aí resultando nos pilares, principalmente no pilar 1, da ação 1. Que é um debate sobre uma nova, um novo regime fiscal internacional, ou seja, é finalmente um debate sobre novos elementos de conexão que vão legitimar a cobrança de imposto, essencialmente de imposto de renda. Então, é uma discussão muito calcada no imposto de renda. Ou seja, não é uma discussão de tributação. Quando a gente pega o relatório da ação 1, ele até coloca, olha, a gente pode ter aqui diversas soluções, pode ter soluções via IVA, soluções, mas quando a gente está discutindo presença digital significativa, esses DSTs que estão proliferando pelo mundo, a gente está discutindo demais imposto de renda, soluções para você conseguir, enquanto país de fonte, alcançar a renda de empresas de outros países que conseguem fazer negócios no seu território sem qualquer presença física. Então, esse é um dos desafios, da digitalização da economia, que é como você reequaciona a distribuição global de poder tributário, de competência tributária. Então, esse é um problema muito específico, que gera poucos reflexos no Brasil hoje, embora, se discuta com muito afinco, e aí um que eu acho que é uma preocupação que a gente tem que ter, porque esse debate internacional, que interessa pouco o Brasil e tem pouca relação com as nossas dificuldades, acaba penetrando os projetos de lei. Então, se a gente pega vários dos projetos de lei que surgiram esse ano, fazendo referência a esses trabalhos do OCDE, fazendo referência à ação 1, que são coisas que não têm pé nem cabeça. Então, existe um grande conjunto de desafios relacionados à digitalização da economia, vinculados a essa questão de como que você distribui, como os países rateiam entre si competência tributária. Então, esse é um conjunto de coisas essencialmente internacional e que, a meu ver, tem pouco reflexo na realidade brasileira. A gente tem um segundo conjunto muito importante de desafios, que eu venho chamando a atenção, que são desafios de administração tributária. Uma das características da digitalização da economia é essa desintermediação. Você passa a ter a pessoa física consumindo direto, o indivíduo consumindo direto e, às vezes, gerando riqueza. Então, é ele que está agora alugando, o seu imóvel, ele está prestando serviço. Porque a desintermediação e a presença das grandes plataformas digitais coloca muitas vezes indivíduo com indivíduo transacionando, e isso é realmente desesperador da perspectiva de administração e controle tributário. Nesses casos, muito claramente, a gente não tem um problema de regra, Então, assim, não tem um problema de regra, que para eu poder capturar
o rendimento de locação que um sujeito que tem três imóveis numa plataforma auferiu. A regra é clara, se ele auferiu rendimento de locação, ele tem que pagar o carnê-leão, ele vai ter que adicionar aquele rendimento na apuração dele de imposto. O problema é como você controla esse tipo de transação, né? Então, veja que, nesse caso, a gente não tem um grande desafio de desenho de legislação. A gente tem um grande desafio de administração tributária, né, que pode levar a soluções que são terríveis, né, porque o que a gente vem percebendo, e é uma questão que a gente tem que ter muito cuidado, é que muitas vezes se fala, olha, é muito difícil administrar isso, então passa a bola para frente, cria responsabilidade tributária, joga substituição tributária, e aí começa a jogar para o sujeito de direito privado, para as plataformas, para a administradora de cartão, e joga para eles uma responsabilidade tributária pela dificuldade de administração que o próprio Estado tem. Né? Naturalmente, eu venho dizendo isso, é óbvio que a sociedade tem que colaborar com a administração fazendária, mas essa colaboração tem limites. Né? Eu não posso pegar uma situação dessas, dificílima, em que eu tenho dificuldade de visualizar os fatos e dizer, ó, a plataforma agora é contigo, se você não fizer, eu cobro o tributo de você, né? Como, de alguma forma, se pretendeu fazer no projeto de lei da CBS. Né? Plataforma, mata no peito e faz. Verifica aí se o pessoal emitiu nota. Se não emitiu nota, eu cobro de você. Realmente não é por aí. Mas a gente tem que reconhecer que esse é um dos desafios da digitalização da economia. Um desafio de controle das operações muito grande. A gente tem um outro tipo de desafio que eu acho que é ainda mais relevante da perspectiva de reforma tributária, que é olhar um pouco para frente. Porque eu vejo a gente discutindo digitalização da economia e reforma tributária de uma perspectiva muito presente. E hoje de manhã mesmo a gente falava sobre isso, fazer assim, reforma de folha. Mas vai existir folha mais para frente? Né? Qual é o futuro das relações formais de emprego? Né? Então, assim, eu tenho que começar a pensar novas formas, e eu comentava isso nesse evento hoje de manhã na AGU, que está disponível no YouTube também, né? Eu comentava isso. Não é só tributação de folha, principalmente naqueles países que têm uma matriz tributária muito calcada no imposto de renda de pessoa física, você vai ter desafios muito grandes, né? Em função dessa mudança de feição do tributo. Das relações de emprego, das relações. Então, é um outro tipo de problema que a gente tem que ficar atento também. Agora, talvez, e o Gustavo falou demais sobre isso, e é onde a gente vai, é onde eu vou focar os meus comentários na sequência, talvez os problemas que a gente se acostumou mais são as questões que eu venho chamando de questões qualificatórias. E, efetivamente, esse é o tema mais estudado, me parece, no Brasil. Quando se fala em economia digital, em digitalização da economia, normalmente a preocupação é como é que eu qualifico, né, os novos fatos econômicos nesses conceitos, né, que a gente se habituou a ter, a estudar no direito tributário. Então, o Gustavo falou de impressora 3D. Não sei, eu tenho impressora 3D. O que é isso? É uma prestação de serviço? É uma industrialização? É a industrialização própria? É uma industrialização por encomenda? É uma venda de mercadoria? Ou seja, essas discussões, elas são muito típicas nossas. Né? Então, não é comum a gente encontrar esse tipo de debate fora do Brasil em termos de tributação doméstica, né, principalmente em função, né, do tipo de base dos IVAs mundo afora. Né, então, isso é muito típico da maneira como a gente estruturou, né, a tributação de consumo, Gustavo disse, né, lá em 65, com a emenda constitucional 18. Então, esse é um debate que ele é, da perspectiva doméstica, um debate muito nosso. Ele não é uma coisa que você compartilhe, né, em outros países. Eu lembro, hoje, por um acaso, a gente teve essa decisão do Supremo ontem, lá nas ADIs do software, mas eu lembro, há 2 anos atrás,
pouco mais de 2 anos atrás, em 2018, eu estava com o professor Dennis Weber, da Universidade de Amsterdã, e a gente fez um tour Rio, São Paulo, Brasília, com algumas palestras. A gente estava indo do Rio para Brasília, e aquela época, foi coisa de agosto de 2018, tinham pautado essa DIN que julgaram agora. E estava mais um momento desses de efervescência, né? Vai julgar, não vai julgar. E eu lembro que eu falei para ele qual era a situação. Né? E ele, com a visão dele de IVA europeu, ele não entendia onde que estava, por que a gente estava discutindo isso. Né? Então, acaba que essas discussões qualificatórias, em termos domésticos, elas são muito típicas nossas. Porém, a gente tem, em algum nível, claro que não no mesmo grau de detalhamento que a gente tem na legislação doméstica brasileira, mas a gente vai ter discussões muito semelhantes, em algum nível, nas convenções internacionais. Né? Então, a gente vai ter, sim, problemas qualificatórios para você definir se você tem um serviço técnico, se você tem um serviço não técnico, se você tem um royalty dentro do artigo 12 dos tratados. Então, não é que esses problemas de qualificação sejam completamente nacionais brasileiros. Né? Em termos de tributação internacional, a gente tem também, né, uma série de discussões qualificatórias. Como eu disse, não são tão complexas quanto o que a gente tem aqui nesses momentos de sobreposição entre IPI, ICMS e ISS, mas existem também. Então, você ter, por exemplo, a fronteira entre um serviço técnico e um serviço não técnico não é exatamente simples. A gente está vindo agora com um modelo da ONU. Né? A ONU, há coisa de 1 mês, 2 meses atrás, propôs um novo dispositivo para o modelo deles, né, para tributação de serviços automatizados. Né? E aí já começa a dizer, não, o serviço automatizado é aquele que depende de mínima intervenção humana. Né? Então, você já começa a ter... Então, seja, cada vez que você joga um conceito desse, e isso foi a reação da ONU, a demora da OCDE em fazer alguma coisa, você fala, então, vamos fazer o seguinte, se a gente botar esse dispositivo aqui na convenção. Mas aí você já chega, mas o que é um serviço automatizado? Né? Então, todas essas questões são questões qualificatórias. Né? Então, acho que esse grupo, esse quarto grupo, né, é o grupo que, para nós, é o que vem gerando mais assunto, né, tanto que se multiplicaram os trabalhos ao longo dos últimos anos sobre o conceito de mercadoria, conceito de serviço e tal, a ponto de eu não aguentar mais, o pessoal chega na UES, o cara escreve a dissertação sobre o quê? O conceito de serviço, fala, mais um, isso já está estudado, deixa o Supremo decidir agora, e o que eles disserem que vai ser. Né? Chega uma hora também, né, que o troço já está... já está mapeado, né? Não tem mais o que a gente ficar explorando. Né? Então, vai, aí migrando agora para essa... Então, eu falei desses quatro grandes blocos, fechei nesse quarto tema, que é a questão da qualificação, né? da compreensão do fato econômico, né? À luz do disposto na legislação. E aí, isso leva a gente... para uma discussão importante. Né? Primeiro, a gente começa o nosso dilema nessa nossa estrutura constitucional atípica. Essa forma como a gente optou estruturar a nossa Constituição com regras de outorga de competência, imposto a imposto, fixas na Constituição, que é uma coisa que, até onde eu sei, é única no mundo, é, em grande medida, gerador dos nossos dilemas. Né? Porque, naturalmente, se a Constituição diz que eu posso tributar serviços de qualquer natureza, eu não sou daqueles que vai dizer, que é daqueles que dizem que o legislador infraconstitucional pode dizer que serviço é qualquer coisa. Né? Nesse aspecto, eu concordo com o Gustavo. E me parece que esse é um dos problemas do Supremo, que é a premissa de que sempre tem que ter um imposto. Esse não é o desenho. Goste ou não, você pode achar errado, como eu acho. Então, assim, por exemplo, você ter a locação de bens sem tributação desde 2001, eu acho um equívoco em termos de desenho de sistema. Não faz sentido algum.
essa atividade econômica ficar fora da tributação. Porém, a solução para isso, ela é legislativa. Ela não é jurisprudencial, ela não é judicial, não cabe ao Supremo, né, integrar, né, a Constituição no que ela não disse. Então, eu acho que tem que ficar... Nesse aspecto específico, acho que a gente tem que dizer algumas coisas. Até porque, às vezes, as pessoas confundem um pouco as minhas posições teóricas, porque como eu entendo que não existe tipicidade cerrada, que isso é uma coisa que o Alberto inventou, mas que efetivamente não existe, eu entendo que a legalidade ela tem uma feição mais aberta e tudo mais, às vezes confundem, né, com a premissa de que, por exemplo, alguém como eu acha que é um bunda lelê, tributo o que quiser, dever fundamental de pagar tributos e toca a ficha. Claro que não é isso. Né? Então, eu acho que é auto-evidente que a tipicidade da Constituição brasileira não é argumento para nada, é única no mundo. Paciência, decidiram fazer aqui assim, tem que aceitar que é. Ou seja, não acho que não existe um caminho que seja, né, é assim, mas só a gente tem, então vamos ignorar que fizeram. Não me parece que o caminho seja esse. Então, para mim, muito claramente, a gente tem uma Constituição que escolheu definir algumas materialidades, né, para impostos, para as contribuições sociais do artigo 195, e aí não tem jeito, o legislador infraconstitucional está pautado por aquelas materialidades. O que eu não aceito, e que é defendido por alguns setores da doutrina tributária, é uma espécie, vou até falar, usar a expressão, né, americana, que está na moda aí por conta da confirmação lá da nova juíza Amy Coney Barrett, que é o originalismo tributário. Ela fica aquela coisa que, normalmente, tem que buscar o conceito em 1988. Não, óbvio que não. Esses conceitos, a meu ver, eles são interpretados de forma evolutiva. Então, o que é serviço? Não tem que me... Eu não tenho como. Eu até usei isso, as pessoas interpretaram mal a minha irreverência. Eu estava num congresso na USP ano passado, e eu coloquei um slide que tinha umas paquitas, um de volta para o futuro, que é meio que simbolizando, não que quem defenda isso seja uma paquita, que foi o que, de alguma maneira, pô, você chamou fulano de paquita? Eu falei, obviamente que não, quem sou eu ficar chamando os outros de paquita? Eu só quis contextualizar a década de 80 para dizer, olha, o direito tributário na Constituição não acontece em 1988, ou seja, eu vou interpretar o que está lá, aquelas palavras com os seus limites semânticos possíveis, hoje em 2021. Né, o debate americano é muito doido, esse negócio, não, que no século XVIII, século XVIII, pelo amor de Deus, XVIII é o século XVIII. Né, então, eu acho que a primeira coisa é a gente entender que claramente a Constituição, ela atribuiu competências que são delimitadas, elas não são absolutamente flexíveis para eu colocar lá dentro o que eu quiser, e aí isso leva a gente... E aí, chegando na questão da posição do Supremo, tenho falado demais sobre isso, e é uma bandeira que eu levanto desde 2011, num artigo que eu publiquei no Grandes Questões da Dialética, que é eu não lembro agora o título do artigo, era como o papel do Supremo na segurança jurídica e tal, e eu venho dizendo isso, e acho que tem que ser dito, assim, o Supremo Tribunal Federal, ele tem um papel gerador de insegurança jurídica no sistema tributário nacional. Uma das piores consequências da constitucionalização do direito tributário é essa competência excessiva do STF para julgar a matéria tributária. Os ministros não entendem do riscado, as decisões são, na maioria das vezes, muito ruins, e aí a gente fica... Eu comecei a assistir ontem o julgamento, chegou uma hora que eu falei aqui com um amigo, eu falei, olha, não consigo mais, porque a gente estuda tanto esse negócio, está, né, me deprimindo assistir esse julgamento, porque falta... Né, a gente, às vezes, leva as discussões tão sofisticadas, né, para sim, para entender o assunto, e quando você vê a coisa sendo debatida, me dá até uma certa depressão, mas eu vou jogar esses livros fora, porque não adianta, né? Porque no fundo esse é o funil, né? A gente produz, mas no fundo passa por esses funis dos órgãos de aplicação do direito, né? O que, a meu ver, às vezes eu prefiro nem ver, é que infelizmente não tem jeito, né? A gente tem que saber o que foi decidido, mas se não fosse por dever de ofício, eu acho que eu nem li, assim, porque me dá até um certo desgaste psicológico e emocional.
Né? Então, veja, a partir do momento que a gente tem essa situação dos problemas de qualificação e o Supremo como um elemento gerador de insegurança, veja, o caso original falava de download de software de uma lei do Mato Grosso da década de 90. Download de software é um troço que basicamente não existe mais. Está tudo na nuvem. O próprio resultado prático desse julgamento de ontem, para mim, é muito duvidoso. Porque hoje a grande questão que a gente tem que entender é a tributação na nuvem. Ou seja, a partir do momento que está tudo na nuvem e ali agrega um monte de coisa, será que realmente vai entrar, como o Gustavo disse, tudo vira agora um algo misto e é por conta de ser misto que está sendo tributado? E eu sempre tive muita dificuldade com essa noção de serviço misto, porque uma coisa é você ter realmente uma atividade que o fim dela requer dois tipos de input. Né? Outra coisa, e é o que para mim acontece com o software, é o que acontece com o data center, é você ter uma atividade principal, que é locação ou que é cessão, e você ter uma atividade de serviço absolutamente acessória, que não é o que você está entregando. Então, por exemplo, se eu faço a locação de um data center e eu tenho um serviço de manutenção, a manutenção é algo absolutamente secundário e acessório. A atividade principal, ela existe prescindindo daquilo que não faz parte da entrega final. A mesma coisa com uma licença de software. Então, a própria expansão dessa noção de serviço misto e que sempre que tem algum elementinho de prestação de serviço no bolo, tudo vira um serviço, a meu ver, distorce a própria lógica dos modelos de fragmentação de contratos. Porque você acaba pegando algo que é absolutamente secundário e tornando principal. Então, vamos pegar a questão do Supremo ontem. E o Gustavo já explicou a decisão de trás para frente, de frente para trás. Eu vou pular até para eu poder encerrar a minha fala e a gente poder debater. O que eu acho que é o desafio de ontem? Tá? Mesmo com toda a explicação bem feita do Gustavo, a gente vai precisar esperar esses votos, né? Parece que o voto do Toffoli já está disponível, mas a gente vai precisar estudar muito bem esses votos, porque eu acho que você tem várias possibilidades ali de interpretação. Né? Uma coisa é se dizer que, pela lógica da emenda constitucional 18, o ISS sempre pôde incidir sobre intangíveis. Vai, dizer isso não é necessariamente dizer que a licença de um software é um serviço, mas simplesmente dizer que ISS incide sobre intangíveis de forma ampla. Isso é uma coisa. Outra coisa é você dizer que, e acho que o voto do ministro Toffoli foi um pouco nessa linha, é você buscar na origem do software o direito autoral. Eu vou dizer, não, mas peraí, mas na origem do software existe a atividade do autor que eu estou capturando de alguma maneira, então existe um serviço e tal. Outra coisa é você dizer, numa sequência daquela mutação do conceito de serviço que se iniciou lá em 16 com o voto do Fux, no caso dos planos de saúde, é dizer, não, isso é serviço puro e simples, porque gera uma utilidade. E uma outra coisa, né, ainda, é você sair pela questão do serviço misto. Então, e por que está me preocupando a gente entender exatamente, que é uma coisa que, infelizmente, eu não tenho resposta agora, não sei se o Gustavo tem uma opinião formada sobre isso, mas por que isso é tão importante? Porque a gente estava olhando esse caso exclusivamente sob essa perspectiva da dicotomia ICMS e ISS. Mas ele tem uma tendência de repercutir significativamente na tributação federal. Porque, historicamente, a Receita Federal, com base lá no julgamento do Supremo da década de 90, lá de 98, vinha entendendo que o software não customizado ele era uma mercadoria. Quando a gente pega as soluções de consulta da Receita Federal, sempre foram no sentido de que isso é uma mercadoria. Tanto que eles dizem, olha, isso é uma mercadoria,
se tiver meio físico, eu tributo meio físico, mas se não tiver meio físico, eu não tenho como cobrar imposto de importação, IPI, PIS e COFINS importação, porque não acontece o fato gerador desses tributos, porque isso é uma mercadoria. Dependendo do que o Supremo disse agora, você pode ter uma migração, né, do posicionamento da Receita Federal para dizer, não, espera aí, então você está importando um serviço. Se você está importando um serviço, a tributação é outra, completamente diferente. Ou seja, você entra no mundo da tributação da importação de serviços, que a gente sabe que é altíssima, que gera um monte de discussões. A gente vai entrar no debate em qualificação disso nas convenções internacionais. Ou seja, por mais que a gente tenha esse tempo inteiro, de uma maneira geral, os comentadores, né, tenham focado demais nessa dicotomia ICMS e ISS, que seja lá por qual foi o fundamento, foi resolvida em benefício do ISS, a razão do julgamento, o fundamento do julgamento vai ser muito relevante para a gente definir quais são os impactos e se há impactos dessa decisão sobre a tributação, tributação federal. A tributação federal também, por outro lado, ela sempre diferenciou a licença de uso do software da licença de distribuição do software. Isso é uma coisa que a COSIT vem decidindo já há alguns anos, dizendo, olha, uma coisa é licença de uso, outra coisa é licença de distribuição. Na visão da Receita Federal, a licença de distribuição ela é um royalty, porque eu não estou pagando pelo software em si, eu estou pagando pelo direito de comercializar o software, né? Por essa lógica, se eu aplico essa lógica à decisão do Supremo, uma licença de comercialização não teria ISS de maneira alguma, né, em um cenário. Então, até os próprios modelos contratuais, né, podem ter impactos dependendo do que a gente vai entender que foi decidido ontem. Né? Então, Gustavo, eu vou parar por aqui para que a gente possa, sem acabar monopolizando e esgotando o nosso tempo, para que a gente possa debater. Se eu puder deixar umas palavras finais nessa primeira rodada, a gente efetivamente tem que repensar, eu acho, o modelo de julgamento das matérias tributárias. Digo isso e vejam, o Gustavo pode falar depois, ele vem sendo muito crítico desses julgamentos do Supremo ocorridos durante a pandemia, mas eu sempre venho chamando a atenção, né? No final das contas, o que está acontecendo, por outro lado, esses julgamentos só estão acontecendo por causa da pandemia, né? Então, essa enxurrada de julgamentos, fruto do plenário virtual, que está deixando esse gosto, né, doce e amargo, mais para amargo, talvez, mas pelo menos as coisas estão acabando, né? Os casos estão sendo julgados, mas está ficando aquela impressão de que matérias extremamente complexas estão sendo tratadas de uma maneira... Essa questão do ISS, o Supremo ele tinha que parar ou fazer um dever de casa, ver assim, o que a gente tem de ISS aqui dentro? Tinha que juntar tudo e decidir tudo junto, porque não dá, não é ontologicamente diferente o software da DIN do sujeito que tem lá de cova em cemitério. Eu tinha que fazer, se é para fazer, junta tudo e dá uma orientação clara. Que foi o que o Gustavo disse, agora a pessoa não sabe, mas tem a súmula, mas está indo, tem um serviço misto agora, e a lista é aberta. Ou seja, o ambiente de insegurança vai aumentando. Né? E é uma insegurança, eu venho insistindo nisso, não necessariamente legislativa. Né? Ela é uma insegurança decorrente da incapacidade do órgão de aplicação de cúpula de responder tempestivamente e da incapacidade dele de lidar com os assuntos que chegam lá de forma orgânica, de forma homogênea, né? Dando uma resposta que seja única para um conjunto de problemas que, por mais que os fatos econômicos sejam díspares, em termos teóricos, tributários, são equivalentes. Então, Gustavo, devolvo a palavra para você, agradecido aí uma vez mais pela oportunidade de falar com vocês essa tarde, né, na expectativa aí dos debates. Debater com o Gustavo Brigagão é sempre um desafio, porque ele faz muito bullying com a minha pessoa, mas eu acho que hoje a gente está razoavelmente alinhado, então não estou esperando tanta
tanta pressão do lado de lá, não. Muito obrigado, professor Sérgio André. Só para eu não me esquecer, eu gostaria de reiterar inicialmente aqui uma questão de ordem, que os espectadores poderão enviar as suas perguntas através do aplicativo Slido ou sli.do, e o link para participar está no início da descrição desse vídeo no YouTube e no LinkedIn também. Então, aguardamos mais perguntas aqui. E agradeço novamente, professor Sérgio, doutor Gustavo Brigagão. Eu confesso aqui que eu fiz duas folhas inteiras, tá, de anotações e perguntas. Tá? Vou ter que fazer um filtro e, ao mesmo tempo, administrar as perguntas aqui da audiência. Tá? Mas, antes de mais nada, fica até difícil saber por onde eu vou começar. Eu fico muito feliz por ter ouvido a apresentação de vocês, como sempre, muito brilhante, mas fico feliz pelo alinhamento. E fico tranquilo também de saber que eu não estava louco até então de pensar da forma que eu penso essa questão. Eu não estava louco, pelo jeito, eu me convenço agora mais ainda que eu estava assim muito lúcido, e continuo muito lúcido nas minhas colocações sobre o tema, inclusive no último livro que publiquei sobre a Constituição Tributária comentada, eu me dedico ali algumas páginas só sobre essa questão do software e em parte dos intangíveis, né, no aspecto do consumo. E que eu vejo que a gente tem um bom alinhamento aqui, nós três. Claro, eu também observo que vocês fizeram aqui algumas perspectivas que podem variar um pouquinho, mas, acima de tudo, e enquanto eu aguardo algumas questões ainda da audiência, eu gostaria de me filiar a uma preocupação que vocês dois colocaram de forma muito clara. O nosso sistema constitucional tributário, ele fez escolhas. O nosso constituinte fez escolhas, seja desde 65 e depois reiterando algumas dessas escolhas em 88, escolhas que hoje estão manifestadas nas normas constitucionais e que, querendo ou não, materializam a nossa ordem constitucional tributária. Por que eu falo isso? Eu passei 4 anos na Alemanha tentando explicar por que eu estava comparando o IVA alemão com 3 impostos no Brasil. Por que eu não estava comparando com um só? E aí, vários seminários que eu apresentei lá, eu tentava explicar, olha, veja bem, nós não temos bem um IVA, tá? No fundo, tecnicamente, não é um IVA, mas parece, só que ele é tripartido. Ele é tripartido. E eu tentava explicar isso, e aí, quando eu começava a explicar que a materialidade, na verdade, era outra, né? Que não era a receita propriamente dita, né? E que a gente tinha materialidades próprias, eles também não entendiam. Também não entendiam. E aí, quando eu fui dar alguns exemplos, principalmente do software, né? Lá na época eles me colocaram uma decisão da Alemanha que depois repercutiu na Corte Europeia de Justiça. Muito interessante que chegou a se discutir isso na Corte Europeia de Justiça, na época com relação a um pendrive. A materialidade de suporte físico era um pendrive. E aí ficou se discutindo lá na Corte Europeia de Justiça que aquele pendrive era um bem corpóreo. E na condição de um bem corpóreo era uma coisa. E coisa, né, na nossa realidade brasileira, está ligada à mercadoria, naquela nossa tradição de Código Comercial de 1850. E na época, a Corte Europeia de Justiça fez uma distinção entre o software customizado e o software que poderia ser replicado em larga escala, na época em pendrive. E aí, à luz do direito alemão, eles até enquadraram isso de forma diferente. Eles enquadraram o software vendido, por exemplo, ou licenciado num pendrive. Na nossa realidade seria um CD, né, a caixinha com CD, mas na época eles enquadraram esse software de pendrive como fornecimento, lífero, um fornecimento, que seria o nosso ICMS. Ao passo que o software customizado, sem o pendrive,
eles enquadraram como serviço ou outras prestações na linguagem do direito alemão. Só que o detalhe é o seguinte, tanto num cenário como no outro, na realidade alemã, tudo é IVA. Tudo é IVA. Não se faz diferença. O fato de enquadrar um como Lieferung e o outro como Sonstigeleistung, na linguagem alemã, não vem ao caso. A competência é a mesma, IVA, e no caso alemão é uma competência federal, e depois a receita é repartida. Pronto, acabou. Né? Então, veja que, como vocês bem colocaram, né, esse problema é um privilégio nosso, decorrente de escolhas que a gente fez, né, de escolhas. E aí vocês bem fizeram, o doutor Brigadão fez um retrospecto interessante aqui da jurisprudência, tudo só, depois o professor Sérgio também falou, o Supremo vem, antes de mais nada, elastecendo alguns conceitos, né, e como vocês bem colocaram, a nossa escolha político-constitucional pressupõe regras de competência e as nossas regras de competência, por sua vez, consideram conceitos. E a nossa lei complementar maior de normas gerais de direito tributário, Código Tributário Nacional, especialmente artigos 109, 110 do CTN, vão levar os conceitos muito a sério. Muito a sério. E conceitos de forma rígida, né? O que não ocorre em outras tradições, né? Então, veja, e de fato, né? O Supremo vem, e eu tenho notado isso também, elastecendo esses conceitos, expandindo esses conceitos, dilatando esses conceitos, talvez na ânsia de adequar as novas realidades, as inovações tecnológicas, o direito acompanhando a realidade, aquilo que a gente aprende na teoria do direito. Tá bem, ok, tudo bem. Só que eu costumo dizer, direito tributário e direito penal são dois ramos muito sérios. Não são quaisquer ramos do direito. Direito penal trabalha diretamente com a liberdade, direito tributário trabalha com propriedade, né? Os alemães dizem, são direitos de intervenção, são muito invasivos, são muito agressivos, não são quaisquer ramos do direito. Eles têm que ser tratados com um olhar mais acurado. Então, essa história de ficar dilatando conceitos para ampliar a competência tributária é muito perigoso. Porque se essa moda pega, ela vai para o penal também. Ela pode ir para o penal. E vai ter gente no penal querendo estender isso para o penal. E qual é o resultado daí? É prisão? É apreensão de mercadoria? É perdimento de bens? Qual é o resultado disso? E os nossos artigos 109, 110 do CTN, obviamente, aí não saem para mais nada, né? Me deu a impressão, principalmente no julgamento do ISS dos planos de saúde, ministro Luiz Fux, que ali se ficou muito, teve uma certa ansiedade, né? Em tentar largar esse conceito de serviço para pegar qualquer utilidade econômica. Qualquer utilidade econômica. E me pareceu também como se a gente tivesse um IVA no Brasil a ponto de pegar qualquer receita, seja de venda de produto, mercadoria, prestação de serviço, ou outras prestações. E que estas outras prestações, que incluiria plano de saúde, seguro de saúde, cessão de direitos, licenciamento, outros contratos que têm tipologia própria, estariam abarcados nesse IVA, que na verdade a gente não tem até hoje. Na verdade a gente não tem até hoje. Então, e nesse aspecto, eu me alinho e concordo muito com vocês, né? São questões que extrapolam os limites da interpretação constitucional. Porque quando começa a alargar muito competência tributária, isso é papel do legislativo, é papel do legislador. A gente até pode discutir se seria reforma constitucional ou não, se precisa reforma constitucional ou não. Ok, é uma questão secundária, eu diria. Tá? Mas isso é papel do legislador. Né? E só para fechar aqui o meu comentário, né, depois passar a palavra para vocês, né, como eu falei, foram tantos apontamentos que eu fiz aqui, até me alinhando muito a vocês, né, que, veja, nós estamos aqui ainda discutindo questões que os países desenvolvidos que a gente costuma trabalhar não discutem mais, não discutem, eles não, realmente não perdem mais tempo com isso. Como o Sérgio comentou, estão mais preocupados em outros desafios da tributação, principalmente da renda, da repartição, da alocação de receitas, né, que são desafios nossos também, diga-se de passagem. E que outra coisa para fechar o meu comentário aqui, em nível de OCDE, né, o Sérgio falou um pouco sobre isso também, né, lembrando que a OCDE, no VAT GST Guidelines, nas diretrizes gerais para VAT GST,
A OCDE reforça que o tributo adequado para a economia digital ou para a economia digitalizada ainda seria um IVA. Ainda seria um IVA. Que trabalha com uma base ampla, cujo núcleo é receita, e essa receita abrangeria, quaisquer prestações, lato sensu, no âmbito da atividade empresarial ou do objeto social dessa sociedade empresária. De modo que a gente poderia abarcar tanto plano de saúde, como seguro-saúde, cessão de direitos, licenciamento e assim por diante, e não ficaria mais fazendo essa distinção conceitual. Então, veja, isso, de certa forma, não é novo. Isso está lá no VAT GST Guidelines da OCDE, que a OCDE continua sustentando, né? E, por último, para até ajudar aqui no debate, né, o Sérgio bem colocou, citando aqui o projeto de lei da CBS, colocando a responsabilidade tributária para as plataformas digitais, né? Isso é técnica, né? Criação de responsabilidade tributária, seja por substituição tributária, enfim, né? O regime monofásico, é técnica, tudo bem. Agora, realmente, né, tem uma pergunta preliminar aí, né, realmente nós vamos continuar deixando de fazer as reformas tributárias e continuar passando a bola para o contribuinte, para se responsabilizar mais ainda, aumentando ainda mais o custo de compliance das empresas? É isso que a gente quer? Porque é muito fácil, né? É como o Sérgio falou, cria um monte de responsabilidade para os empresários, para os contribuintes, de uma forma geral, especialmente agora a plataforma digital, passa a bola para eles e ó, se virem. E como o Sérgio falou, olha, plataforma digital, se vocês não fizerem bem feitinho esse trabalho, nós vamos tributar vocês. Fica fácil, né? Fica fácil. Então, são perguntas importantes, porque tem um caminho fácil aí, né, a ser seguido. Como o próprio parágrafo, esse parágrafo primeiro, o parágrafo do artigo 4º do projeto da CBS fala, muito fácil, atribui responsabilidade para as plataformas digitais. Beleza, eu achei brilhante a ideia. Ok, em termos de praticabilidade e eficiência, nota 10, inquestionável. Agora, por trás disso, o que tem? E o compliance fiscal das empresas? E se um dos objetivos da reforma tributária realmente é reduzir os custos de compliance, né? Ou seja, não só os custos da administração tributária, mas também reduzir os custos de compliance fiscal também, das empresas também. O tempo que as empresas gastam para conformidade fiscal, que está relatado isso num estudo muito bem feito pela Deloitte. O Deloitte publicou, está disponível, um estudo muito interessante das horas gastas para compliance fiscal nas empresas. Então, acho que essa é uma reflexão importante aí, momento próprio também para se fazer isso. Né? Acho que é um alerta aqui, acho que tem que parar um pouco de ficar só passando a bola para o contribuinte, né? E o contribuinte que se vire, né? E a gente vai protelando as reformas, né? Meus comentários seriam esse. Eu aguardo mais perguntas ainda da audiência, se tiver, mas quanto não vem perguntas, eu passo aqui a palavra para o Dr. Gustavo Brigagão e depois para o professor Sérgio André. Ok, Gustavo, muito obrigado. Muito boas as reflexões, tanto as suas quanto as do Sérgio. Sérgio, hoje realmente é um dia histórico, hein? Estamos aqui concordando em tudo. Eu vou pinçar alguns comentários que foram feitos e fazer alguma reflexão a respeito do que foi dito. Em primeiro lugar, eu pinto a última frase do Sérgio André, em que ele tratou do plenário virtual, do julgamento do Supremo Tribunal Federal em plenário virtual. É verdade, em função da pandemia e do elastecimento da competência do plenário virtual feita pelo próprio Supremo no seu regimento interno, na alteração do seu regimento interno para permitir que o plenário virtual não tratasse somente daquelas pequenas e insignificantes questões que não dependiam efetivamente de uma discussão presencial, de debates entre os ministros, da sustentação oral dos contribuintes e tudo mais, e elastecendo isso, ampliando essa possibilidade para também abranger recursos extraordinários com repercussão geral, e até mesmo ações diretas de inconstitucionalidade. E aqui eu não me refiro especificamente ao que houve ontem, porque o que houve ontem não foi plenário virtual, foi um julgamento em videoconferência, contra o que eu não tenho absolutamente nada. Pelo contrário, acho muito
muito boa a utilização dessa alternativa que permite que os advogados não tenham que ir a Brasília e voltar com pedidos de vista, que seja. Enfim, acho que isso facilita muito o julgamento. O julgamento de ontem, para mim, é perfeito, exceto por algumas questões técnicas de um momento em que alguns ministros proferiam votos que a internet não funcionava muito bem, mas, exceto isso, eu acho que não tem absolutamente nada contra. Mas tem absolutamente tudo contra ao plenário virtual. O plenário virtual ele é uma sistemática de julgamento que o julgamento dá 7 dias e os ministros vão simplesmente postando os seus votos. Óbvio que há a possibilidade de um retirar um voto em função do voto que o outro postou e repostar esse voto, enfim. Mas sem sustentação oral por parte do advogado privado, eu digo sem sustentação oral porque, a meu ver, enviar uma sustentação oral gravada equivale à inexistência de sustentação oral, porque eu não consigo crer que essas sustentações orais gravadas sejam efetivamente escutadas, com a devida vênia. São, no máximo, escutadas pelos assessores. E a sustentação oral não é feita para que os assessores escutem. A sustentação oral é feita para que o julgador escute o advogado. Então, é o olho no olho. É poder pedir um pela ordem, corrigir uma determinada distorção. E por que eu me referi somente aos advogados privados e não aos públicos também? Porque, infelizmente, o sistema de assessoria que nós temos no nosso Supremo Tribunal Federal é composto, muitas das vezes, por procuradores do Estado, da Fazenda e dos municípios. Então, a procuradoria ela está, sim, muito representada na assessoria dos ministros. Então, essa pandemia e a impossibilidade de encontros físicos com os ministros, despachos com os ministros, isso é muito bom quando você está numa discussão, num contencioso com as procuradorias. Porque as procuradorias assessoram os ministros, sugerem redação de voto, e sem a inconveniente participação dos advogados privados. Nem sustentar eles podem. Então, eu acho que esse, apesar de gerar uma celeridade, que é sempre boa, mas eu vou lhes dizer uma coisa. Entre a não celeridade e a qualidade de julgamentos que vem ocorrendo nesse período pandêmico, eu prefiro aquele sistema mais vagaroso que nós tínhamos. Nós tivemos aí um percentual absurdo de decisões fazendárias contrárias aos contribuintes. O Valor publicou recentemente, são bilhões de reais que os contribuintes perderam contra um percentual infinitamente menor favorável aos contribuintes. Uma quantidade enorme de overrulings, superações de precedentes antes existentes e, o pior, absoluta incoerência entre os votos dos ministros. A decisão da franquia, ISS franquia, é um exemplo claro disso. Qual é a raça decidente daquela decisão? O ministro Gilmar disse que a obrigação de fazer era importante, só que ele entendia que havia obrigação de fazer no contrato de franquia. O ministro Alexandre diz que a obrigação de fazer já não é importante, equivocadamente, que não é mais fundamento de decidir o Supremo Tribunal Federal desde o julgamento do leasing, que não é verdade. Nem no plano de saúde. No plano de saúde, que foi, como bem disse o professor Gustavo, foi julgado, já foi relator o ministro Fux, ele disse com todas as letras que a súmula 31 continuava em vigor e que não havia uma superação de entendimento. Naquela oportunidade, só ele e o ministro Barroso defenderam que a obrigação de fazer não seria importante. O primeiro, no leasing, foi o ministro Peluso, o ministro Aros Grau e o ministro Joaquim. Nenhum dos três no Supremo mais. Então, quando o ministro Alexandre diz não, desde aquela época já não existe mais essa questão de obrigação de fazer, ele não disse a verdade. Pelo contrário, ela se manifesta absolutamente
forte, existe uma súmula que não foi revogada dizendo isso. Então, o plenário virtual, a meu ver, é um desastre no que diz respeito à utilização desse sistema de julgamento. Para mim, é um desastre no que diz respeito aos julgamentos da matéria tributária. O segundo aspecto diz respeito ao ativismo judicial, a que ambos se referiram. O Sérgio André chegou a dizer que não, eu acho que os conceitos evoluem, esses conceitos têm que ser aplicados conforme essa evolução. Eu acho correto até, claro, os conceitos vão evoluir sempre, mas eu acho que não é a função do judiciário fazer isso. Ao judiciário cabe, em primeiro lugar, ao legislativo cabe regular o futuro. O executivo cabe, ao executivo cabe lidar com o presente. O Supremo Tribunal Federal cabe lidar com o passado. Não cabe ao Supremo Tribunal Federal fazer, às vezes, do Poder Legislativo ficar criando regras para o futuro. Isso aí me faz lembrar, até o professor Gustavo fez referência ao que se aplicar ao direito penal, imaginem, e se aplicou. A criminalização do ICMS próprio, declarado, é uma clara evidência disso, criou-se um crime novo, um crime que não existe. Então, o fato dele ser declarado afasta completamente as hipóteses, os tipos criminais que estão em vigor, que é de fraude, sonegação e tudo. Mas se é declarado, eu não posso estar nessa situação. Então, eu estou punindo a inadimplência com pena de prisão, o que é absurdo. Isso me vai lembrar um debate que eu tive aqui na Emerge, na Escola da Magistratura aqui do Rio de Janeiro, em que o desembargador André Gustavo, presidente da Emerge, me perguntou: mas vem cá, você não acha que o fato de existir uma manifestação de capacidade contributiva, isso não deveria fazer com que o judiciário criasse uma tributação sobre isso? E eu respondi ao desembargador, basicamente dizendo o seguinte: olha, tanto o direito tributário quanto o direito penal, existem lá no direito, no artigo 5º da Constituição Federal, uma proteção específica à propriedade e à liberdade. E, no entanto, se alguém comete algo que seja reprovável pela sociedade, ela comete um crime e a liberdade lhe é cerceada. Da mesma forma, o direito à propriedade também é cerceado se a Constituição Federal determina essa riqueza, que é a propriedade do contribuinte, pode ser subtraída, a parcela dela pode ser subtraída para financiamento da coisa pública. Mas isso tem que estar, por isso que o princípio da legalidade é reforçado em relação a esses dois ramos. É necessário que haja lei no sentido de, olha, se essa, no direito penal, se esse comportamento reprovável ocorrer, há um crime e o agente pode ser preso. Em relação à propriedade, para o não Estado dos municípios, atribuo competências que darão a esses entes a possibilidade de retirar parcela desse patrimônio para o financiamento da coisa pública. Fora isso, não. Aí eu dei o exemplo. Então, vamos imaginar que um determinado comportamento, com o tempo, vá se tornando reprovável. Mas o legislador ainda não entendeu que aquele comportamento é reprovável o suficiente para configurar crime. O Poder Judiciário não pode entender isso e dizer que é crime e prender um sujeito que praticou um ato que até então não era eleito como crime. Não é? Então, só para encerrar a questão relativa ao IVA, né? O IVA é muito diferente do nosso sistema. O IVA é uma mercadoria, e a mercadoria é serviço, né? A questão da responsabilização das plataformas, do marketplace, das plataformas digitais, ela me parece absurda, apesar de entender a eficiência que geraria para o poder público poder atribuir responsabilidades a pessoas que são mais facilmente fiscalizáveis, mas, a meu ver, atribuir a responsabilidade à plataforma digital, ao marketplace da vida, ao mercado livre da vida, equivaleria a atribuir responsabilidade ao shopping center pelas mercadorias que são vendidas pelas lojas. O negócio se inviabiliza só por isso.
ele viveria para fiscalizar, fazer o trabalho do poder público. Então, basicamente seriam esses os meus comentários em relação a isso, muito interessantes as colocações, concordo com ambos em tudo que disseram, e ressalto mais uma vez o quanto isso é incrível, tendo visto os anos de debate que eu tive com o meu querido Sérgio André. Acho que talvez seja a primeira vez que isso ocorre. Fico feliz em ter sido na FGV. Muito bom, excelente. Eu fico feliz de estar presente nesse dia histórico, então. Fico muito feliz. Obrigado, doutor Brigagão, obrigado. Deixa eu passar de imediato para a oportunidade do professor Sérgio, então. Vamos lá. Eu queria pegar uma coisa que você falou, Gustavo, que você falou assim, não, daqui a pouco isso migra para o penal, né? Eu tô escrevendo sobre isso, e isso é uma coisa que me incomoda há muito tempo, que é essa, e aí para o Gustavo não ficar sem divergências comigo, né, que senão ele vai sentir uma certa abstinência, uma coisa que eu acho que é muito mal colocada no direito tributário é essa comparação que é feita entre, né, o direito tributário e o direito penal. Mas eu diria até mais do que isso, né, além de não serem, me parece, dois campos de regulação aproximados, a legalidade penal, ela sempre foi muito mais aberta do que a legalidade tributária que alguns autores, né, pretenderam construir, né? Então, se a gente for ver, a legalidade penal, ela convive com normas penais em branco, sem que você tenha no direito penal uma argumentação que seja minimamente relevante no sentido de inconstitucionalidade de uma norma penal que necessita de integração por atos administrativos. É lógico, você tem uma discussão sobre o alcance da assessoriedade administrativa no direito penal, você tem uma preocupação com o controle das ditas normas penais em branco, mas isso não faz com que não seja absolutamente cotidiano no direito penal a delegação, a administração pública para integrar, né, o tipo penal quando necessário, que é uma coisa que quando acontece no tributário, e aconteceu com muita legitimidade naquele caso do SAT, gera aquelas convulsões, porque violou o princípio da legalidade, da tipicidade, me parece que de forma alguma. Né? Então, primeiro isso, eu acho que a comparação com o direito penal ela é mal colocada. Segundo, o direito penal ele está anos-luz à frente do direito tributário que alguns autores procuram estabelecer. O Código Penal ele é povoado por conceitos indeterminados, povoado. Né? Se você pega as causas de agravamento de pena, é tudo, são todos conceitos indeterminados, meio insidioso. O que é um meio insidioso? Você está absolutamente indeterminado. Ardil, você pega o conceito de estelionato, né, o tipo de estelionato, o que é um ardil? Né? Ou seja, o Código Penal ele é povoado de conceitos indeterminados, o direito penal é povoado, né, de remissões a atos administrativos para integrar o tipo penal, e mais, o Supremo Tribunal Federal fez a revolução do direito penal antes do direito tributário. Né? Se a gente pegar todo o caso da prisão em segunda instância, aquilo ali, você tem o Supremo Tribunal Federal mexendo num conceito absolutamente claro numa cláusula pétrea, no artigo 5º. E quando o cara diz que você não é culpado até trânsito em julgado, não consigo ver como interpretar aquilo, como não pode prender. Aí começa a dizer, pô, mas você não quer que prenda, mas o que eu quero é irrelevante. As consequências, porque aquele julgamento, você pega o voto do ministro Barroso, o julgamento totalmente consequencialista. Não, porque os percentuais e tal, a criminalidade, mas não interessa. Está lá na Constituição. Né? Se a gente pegar, e aí com todo, eu sei que é um assunto que gera discussões ideológicas acirradas, mas a própria criminalização da homofobia em cima de um tipo penal aplicável a racismo não deixa de ser a criação de um crime por analogia. De novo, não vou entrar no mérito de se, da perspectiva social, faz todo sentido, lógico que faz, né? Ou seja, não estou discutindo, né, o fim, mas o fato é que a Corte Constitucional criou um tipo penal por analogia, isso para mim é muito claro. Né? A própria discussão que o Gustavo mencionou do ICMS não recolhido, ou seja, no campo penal,
O Supremo vem fazendo isso que a gente está vendo no tributário, mas de uma maneira absolutamente incisiva. Né? Então, pegando só o teu ponto, não é que daqui a pouco vai chegar no penal, não é que já chegou no penal faz tempo. Né? E se chegou no penal, e é uma coisa que eu venho chamando a atenção, o negócio já chegou no direito penal, e o tributarista está falando em tipicidade cerrada. Não vai casar essa corte, ela não é a corte da tipicidade cerrada. Então, o discurso tributário, ele está desalinhado do que é esse Supremo Tribunal Federal, porque quando o Supremo Tribunal Federal começa a flexibilizar no direito penal, é óbvio que quando chegar nos casos tributários, essa corte não vai ter aquela visão hermética conceitual. Né? Então, eu acho que aí é uma questão, eu estou estudando isso, assim, e me parece que o que existe é uma tentativa de se colar no direito penal sem efetivamente perceber o que está acontecendo no direito penal. A questão que você falou muito, e aí eu acho que é onde existe uma pequena divergência entre as coisas que a gente está falando, e o Gustavo tangenciou isso, assim. Para mim é muito claro que as regras de competência elas têm que ter um limite, né, daquilo ali. O que eu venho dizendo, e aí eu acho que também é uma questão, assim, a meu ver, quando eu comparo a decisão do Fux de 16 com a decisão do caso lá dos guindastes de 2001, né, uma coisa temos que evoluir o conceito para alcançar coisas novas. Outra coisa é simplesmente mudar o conceito. Né? Eu acho que muitas vezes o que o Supremo está fazendo, ele não está negando a natureza conceitual das regras de competência. O que ele está fazendo é escolhendo outro conceito, dizendo, olha, aquele conceito que eu defini lá atrás, e diga-se de passagem, o conceito de obrigação de fazer, ele não foi assim, ele passou ali 6-5, apertadíssimo naquele caso de 2001, mas o Supremo decidiu de forma diferente no período histórico imediatamente anterior. É difícil dizer que o Supremo tinha uma jurisprudência super robusta, e logo que passou 2001, Peluso, Joaquim Barbosa, vários ministros começaram já a falar, pô, esse negócio de 2001 não era bem assim, foi erro, tem que rever. Então, assim, é uma situação que eu acho que é um pouco atípica. O que eu venho defendendo é o limite é o direito privado, é claro. E o que eu acho que é o defeito da literatura tributária é que cada um acha que o direito tributário sou idiota. Então, vocês têm que discutir o que é serviço, e eu tenho que entender o que é serviço no direito privado. Mas não é dizer, é obrigação de fazer, mas onde é que está dito? Cadê a literatura? Vamos estudar direito civil. Né? Ou seja, isso é uma coisa que eu acho que é assim, a simulação é mentira, porque eu estou aplicando o Código Civil. Mas como? Você tem 500 teorias de simulação no direito civil, é um tema ultra complexo no direito civil. O que eu acho que acontece na literatura tributária é que o tributarista escolhe, né, uma visão do direito civil ou uma das visões possíveis no direito civil e fala, não, o direito civil é isso. Mas está dito onde? Eu vejo muito pouco estudo concreto, profundo, nos tributaristas, do debate desses conceitos-chave no direito privado. É meio que se assume uma premissa, no direito privado é a obrigação de fazer, mas o Código Civil não define serviço. Né? Então, a definição de serviço do Código Civil é diferente do Código de Defesa do Consumidor. Você consegue criar um conceito de serviço que seja abrangente dentro do direito privado? Esse trabalho é que eu não vejo sendo feito. Vem essa visão pobre, historicista, muitas vezes. Não, em 88 não existia impressora 3D, lógico que não quis alcançar, mas aí é onde eu discordo de forma veemente. E o Gustavo falou uma questão, só para encerrar, o Gustavo falou uma questão que eu acho que está na origem de tudo. Né? Porque o judiciário, coitado, ele vem sendo massacrado porque o legislador, ele é omisso. Ele não quer se meter nos grandes problemas sociais que envolvem de tudo, desde o aborto até a eutanásia, né, passando por essas questões da criminalização da homofobia. O legislador ele não quer se meter nesses grandes temas. É raro. Quando é que a gente vê sair alguma coisa do Congresso que efetivamente pacifica esses grandes problemas sociais? Raríssimo. E aí sobra pressão sobre o Poder Judiciário.
Então, é lógico que tem uma questão de ativismo, realmente não é meu campo de estudo, então não vou ficar arriscando aqui debater sobre ativismo judicial. Quem é especialista nisso é o meu grande amigo lá da UERJ, Carlos Alexandre, mas, ou seja, não é meu campo de pesquisa. Mas o que eu tenho cada vez mais percebido é que o judiciário ele acaba sendo pressionado, e no tributário acontece isso também, em função de uma omissão do legislador. Que aí você pode dizer, o Gustavo pode dizer, mas se omitiu, é sinal que não legislou, é sinal que o judiciário não tem que fazer nada. Mas às vezes a pressão social não permite que o judiciário se omita também e que nada aconteça. Então, a gente tem que pensar de alguma forma como o legislador possa entrar em campo, porque o fato é que se deixar, ele não faz nada. Em relação a todos esses temas que geram efervescência social, a opção do legislador é ficar quietinho na dele. E deixar a bomba estourar no colo do Poder Judiciário, e o Judiciário realmente acaba abraçando e disciplinando, temas que, em princípio, não seriam da sua competência. Pessoal, eu me encerro por aqui. Eu vou deixar já meu agradecimento ao Gustavo pelo convite, ao Brigagão, Gustavo, ao segundo Gustavo, pelo bate-papo gostoso aí nessa tarde. Logo, logo estaremos de volta em algum outro. Tomara que voltando ao nosso esquema normal de discordar integralmente, nosso locus natural. E a todos que nos assistiram e que irão nos assistir, aí meu abraço. E fico à disposição se tiverem questões ainda, mas como eu vejo que a hora está avançada, deixo já minha saudação e meu agradecimento, Gustavo. Muito obrigado, professor Sérgio. Tem uma perguntinha aqui rápida, tá? A gente tem mais uns minutinhos, não é muito tempo, mas dá para encaixar. Uma pergunta aqui é do Luiz Ferreira, tá? A pergunta dele é a seguinte: como conciliar o voto do ministro Gilmar nas franquias com o seu voto no software, na decisão do software, no caso? No primeiro, reconheceu a obrigação mista e no segundo, mercadoria. Deixo vocês à vontade para responder, quem quiser responder primeiro. Pode começar aqui, tal. Bom, eu acho que ali são algumas questões, são questões que eu reputo diferentes. No caso da franquia, o que o ministro Gilmar entendeu é que seria uma atividade que envolveria tanto a cessão do uso da marca e tudo mais, e que haveria também prestações de fazer, prestações de serviços, que seriam ancilares a isso. Portanto, teria o serviço no conjunto. Na decisão, no voto que ele proferiu ontem, pelo que eu entendi, ele fez uma diferenciação entre a incidência do ICMS em função da destinação que fosse dado ao bem. Se fosse um item que pudesse ser comercializado em série, seria o ICMS. Se fosse um programa que fosse desenvolvido para um consumidor específico, seria o ISS. Então, acho que são coisas ou pressupostos diferentes. Foi assim que eu entendi. Eu acho que dá para fazer essa leitura, sim, Gustavo. Fica a pergunta aí do meu amigo Luiz Guilherme, que fez um dos grandes conhecedores aí desse tema da tributação da economia digital. E eu concordo com o Gustavo, que eu acho que dá para conciliar. Eu só faço o mesmo comentário que eu fiz antes, assim. A gente tem inúmeros casos envolvendo o conceito de serviço. Seria realmente muito importante que, de repente, o Supremo fizesse um julgamento conjunto de todos eles, porque fica nessa questão, né? Até hoje, eu acho que a gente não consegue dizer se houve uma mudança do Supremo sobre o conceito de serviço em si, né? Porque mesmo se a gente pegar esse caso da franquia, do serviço, das atividades mistas, da minha leitura, não sei se o Gustavo concorda, a Alice falou: olha, aqui vai incidir porque é misto, mas uma atividade de locação pura e simples continua fora. Então, de uma certa maneira, ali, eu acho que se reforçou o julgamento de 2001, no sentido: olha, se eu tiver uma situação onde Gustavo aluga um guindaste para o Sérgio André, isso está fora, isso não é serviço de jeito nenhum.
Por outro lado, se isso não é serviço de jeito nenhum, a questão das atividades de licenciamento e cessão, elas realmente são complicadas de você encaixar, né? Porque qual é a uma cessão de um direito, ela é essencialmente, por exemplo, se eu faço uma cessão de marca é essencialmente equivalente a um contrato de locação de um equipamento. Né? Eu não sei, eu acho que vai ser muito Não, difícil no mas ó, Sérgio, final a gente acabar tendo coisas contraditórias. o que ele disse foi que as atividades ancilares de manutenção da marca, de treinamento e tudo que é ancilar no conselho, no contrato de franquia, isso sim seria obrigação de fazer. Então, isso transformaria em algo maior do que uma simples locação de uso de bem móvel ou de licenciamento, e que, portanto, poderia estar sujeito à incidência do ISS. Ou seja, haveria um fazer nesse contrato que deveria ser privilegiado. O que eu estou dizendo é que se a gente tiver uma situação de um licenciamento de um intangível puro e simples, eu não vejo por que não aplicar o racional da locação. Então, se eu Ah, tenho, sim, sei lá, claro, claro, claro. Mas se eu tenho. por isso é que eu digo que o ministro Marco Aurélio, quando ele examinar o recurso extraordinário de repercussão geral, tratando do 1.05, eu apostaria que ele vai dizer que isso aí, essa atividade não pode ser tributada pelo ISS, justamente por não ser muito similar à locação de bens móveis. Tanto é que ontem ele não falou de ISS. Ele até falou uma vez, mas muito en passant. Ele não foi um mero obiter dictum. Nos outros casos foi ratio decidendi mesmo, entendeu? Nos outros foi uma mera comentário de passagem que foram feitos ali. Pessoal, O Gustavo? sim. Eu só gostaria de atendendo aí a dica que o Sérgio deu de fazer o jabá do Congresso da BDF, se você me Sim, permite por 10 favor. segundos, Por favor, deve. nós teremos o Congresso da BDF. A BDF é uma instituição que existe há 72 anos. Tenho a honra e o prazer, a satisfação de presidi-la. É a instituição a mais tradicional que existe em direito tributário no país, a mais antiga. Os fundadores foram Gilberto Júlio Acanto, Rubens Gomes de Souza e vários outros autores das reformas, dos anteprojetos dos quais resultaram o sistema tributário nacional que está em vigor hoje. Pois bem, nós vamos ter o congresso deste ano, que iria ser presencial e feito no início do ano. Ele vai ser inteiramente virtual. Será nos dias 25, 26 e 27 de novembro, daqui a pouco, daqui a 2, 3 semanas. Terá 32 painéis, 160 palestrantes nacionais e internacionais, inclusive com representantes da OCDE. Logo no primeiro dia, nós temos um painel, que o Sérgio, inclusive, faz parte, em que nós vamos discutir questões de direito nacional tributário. O congresso é gratuito para associados da BDF e para estudantes. Desde que haja a comprovação de que são estudantes, o congresso é gratuito. Basta só a inscrição. Existem descontos para associados de instituições parceiras. Lá no, na BDF estão indicadas as instituições que são parceiras. E existem descontos para estudantes de pós-graduação. Esses estudantes pagam, e também os associados de instituição parceira pagam R$ 150. É um valor, sei lá, de 2 cinemas. E o preço normal, para quem não tem nenhuma dessas gratuidades ou não faz jus a nenhum desses benefícios fiscais, desses benefícios de desconto, o valor é de R$ 250. Quer dizer, então, é uma oportunidade única. Nós teremos debates de direito tributário, vários painéis tratando das questões mais diversas de direito tributário, tanto o direito tributário interno quanto o internacional. Realmente, não estou aqui querendo fazer elogio à instituição da qual participo,
Aliás, o Sérgio André também é um dos diretores da instituição. Realmente é um evento que será imperdível, como foram os anteriores. Tá? Desculpem o jabá, mas eu não poderia perder essa oportunidade com o público aqui tão seleto. Obrigado, Brigagão. Não, a gente tem que fazer essa divulgação, se eu faço questão de abrir o espaço para vocês todos, a BDF, que eu tenho o maior respeito, mas infelizmente a gente realmente está no horário, eu já estou aqui recebendo o cartão vermelho, tá? Então eu preciso agradecer inicialmente ao doutor Brigagão, professor Sérgio André. Foi um prazer até num dia histórico aqui ver um certo alinhamento de vocês, então. E um alinhamento também com as minhas ponderações. Eu vi que eu não estava, então, errado na forma que eu estava pensando até então. Agradecer toda a audiência, o público presente, amigos, colegas, especialmente os alunos aqui da instituição, que nos acompanham aqui e nos engrandecem também. E reiterar a audiência, ao público, que essa é apenas a segunda rodada de 6 rodadas que a gente vai fazer até o dia 24 de novembro, culminando, então, um debate sobre a tributação da economia digital no plano internacional e com uma palestra do professor Joachim English de Münster. Então, muito obrigado a todos mais uma vez e até semana que vem.